Eita pessoal, mais um dia de trabalho. Hoje vamos colher milho. Dá uma olhadinha aqui também nas pepinas, se elas estão boas. Apareceu uma encomenda aqui de milho. A gente vai colher aqui as espigas de milho que ficou para essa parte aqui que estava verdinha. Agora está melhor. Já estão mais, os caroços mais duros, né? Essa parte aqui tá mais boa, né, pai? Tem umas espigas melhor. Tava verdinha, agora tá boa. Ainda tá verdinha essa daí, tá? Tá boa essa daí. Tá boa, né? Olha o tamanho dela. Tá boa também. Daí tá bonita, viu? Tá boa. Bom é o cheiro do milho aqui dentro, pessoal. Que é cheiroso demais. Uma espiga bonita. E o outro milho tá chegando também, hein, pessoal. Aí, essa outra parte aqui tá chegando. Começar a queimar o cabelo também. Olha aí que bonito. Aí, a alegria da gente é isso aqui, pessoal. Olha só a quantidade que a gente já quebrou aqui. Meia caixa. Aí vamos quebrar agora essa parte aqui. A parte aqui também tem muito, né, pai? Tem um bocadinho aqui. Ainda tem umas boas. Aqui, essa daqui tá boa. A mãe dela. Olha aí. Ah, bonito demais. Olha aquela pamonha. É. Bonito. É bonito. Diferente, né? Como é essa daí? É boa? Só o ouro. Germãozinho aqui, ó. Bonita, viu, pai? Essa parte aqui, o milho levantou bom demais. Eu queria que a gente colhendo o milho, a gente afastou de milho para voltar, e machuca tudo, é. Olha os irmãos aqui. Todo florido. Vamos
Vamos dar uma olhada nas pepinas também, que deve estar madura, né? Tem muita pepina ainda. Olha aí. É alto esse milho, viu? É alto e agulha. Esse milho e agulha é bom. Tá boa, não é boa. E o pendão? Tem caroço aqui, ó. Uns grãozinhos de milho. Aí. O próprio pendão. Essa é a espiga bonita. Olha a altura. E o tempo hoje tá de chuva, ó. Tudo nublado. Passarinho tudo animado. Aí tá bonito. Aí de cima tá verdinho. Olha só, completamos aqui a caixa, bem cheinha, né, pai? As espigas bonitas, né? Essa espiga, pô. Aí é de animar, né? Anima a gente é fartura de milho. A gente, aí no centro a gente uma caixinha de milho. Verdade, é viu? Bonito. As espigas tudo bonito, ó. Agora a gente vai tirar umas pepinas aqui. Vou tirar uma de vez aqui pra não abrir. E outra já tá amarelinha, a gente olhou ali. Graças a Deus é fartura aqui na roça na época do inverno, pessoal. E o açude aqui já já enche. Já já sangra. A água vai passar por aqui, pessoal. Aí vamos tirar as pepinas aqui, ó. A água vai descer toda por aqui. Aí, ó. Aqui já tá mudando de cor. Aí. Tem amarelinha, né? Começou a respingar já, viu? Bonito, hein? Bonito demais. Pepina bonita, né? É, milha, pepina, tudo. A gente vem em roça e leva o que tem. Deus dá, é pra tudo. A gente fica feliz de trabalhar e a gente faz tudo na roça. A gente não vendo fica desanimado. Né? Vendo fica morto e alegre, contente. É verdade. A alegria do roçado. Tirar aquela outra ali. A daí é grande. Não deixar abrir não, porque aí fica ruim de levar. E o açude sangrar aí, desce com água aqui, é. Leva elas. É. É. Tem outras verdinhas aí, ó. É. Tem umas verdinhas aí. É. Bem grande também. Olha o tamanho dela, pessoal. É uma pepinha de jeito, hein? É. Levando desse jeito, porque se ela abrir, fica ruim demais de levar, né? Nós vamos tirar essas três aí amanhã. Vocês vão ver aqui é peixe, pessoal. Quando começar a sangrar ali, descer peixe aqui. Pegar peixe aqui dentro do mato aqui. Essa parte que tem mato aqui, ó. Se Deus quiser. Cheiroso demais isso aqui, viu? Tirar a lama, né? Lama dela aqui. Da madeira, assim, fica cheio de terra. Tá, esse jeito aqui, amanhã o perigo já tá aberto. É.
Olha que pepino bonito. Olha só, pessoal, o melão papoco já tá bom de tirar. Já tá querendo abrir, ó. Tá abafado. Aí ele tá abrindo. Aí. Já tá bom. Ele aguenta mais, mas só que pelo calor ele tá todo rachando, ó. Tá muito quente. Melão, mas é dois. É grande aí. É um melão de criado. Porque dele é muito bom. Melão dele. É, o cheiro é gostoso demais. Aí. Tá amarelo já, né? Parte tá de baixo. Tá aí, trincando. Não sei se vocês conhecem na região de vocês, ó. Aqui é conhecido como melão de taiada. Vamos tirar ele porque ele abrir mais fica mais ruim de levar. A lama, né? Lama. Pesado, hein? Olha o tamanho. Olha aí. Tamanho. É bonito demais. Isso aqui é bom, viu? Depois a gente abre um pra mostrar pra vocês. Isso aqui ainda não tá no ponto da gente comer, não. Ninguém vai abrir ele porque desse jeito aqui tem que deixar ficar melhor. Maduro, né? Mais maduro. Porque tirando logo ele, porque não vai ficar. Abrir fica ruim de levar. É gostoso demais. Isso aqui é bom demais. Esse pepino é bom, mas isso aqui é bom. Mais gostoso ainda. Pesado, a gente não faz ver. Pesado, viu? Olha aí. Tudo bonito aqui, né? Tudo bonito, viu? As palmas. É. Só o ouro. Olha esse tamanho dessa cestinha. Daí tá bonito. Faz gosto a gente plantar, pra gente ver um milho desse todo em gás assim. Aí quando o ano que é maneiro seco, a gente planta só, aparece só as bonequinhas já secas. É uma tristeza pra gente. A gente fica triste demais. Mas é uma alegria. Graças a Deus, esse ano tá uma benção que Deus botou pra nós. Tá continuando. Dois anos que nós temos visto um mês desse aqui. No ano passado e esse ano. Verdade. Ano passado foi bonito também. Bom, é. Aquelas espigas ali desse daqui, ó. Aqui que vai ser bonito, viu? Aí essas vai. Espigas aqui vai ser bonita. Ó. E aqui tudo é bom, tudo igual. Aí sim. Esse ano, graças a Deus, a gente só tem a agradecer. Um inverno bom mesmo. Um inverno bem controlado, né? Que tem chovido aqui no tempo certo. Ó, o tempo aí, ó. Tá respingando. A nossa alegria é isso aqui, pessoal. A gente vê tudo verdinho, tudo bonito, tudo produzindo. A gente fica animado demais. Aqui, ó, é porque não saiu ainda. Mas tem aqui pimentinha, pimentão, tudo plantado aqui. Que a gente deixou plantando por último. Que aproveitei para plantar logo o milho, cuidar, né? Mas é isso. Vamos ajeitar ainda a nossa horta. Tem que ir a horta para ajeitar também. Mas é porque no inverno a gente aproveita o principal que não dá para produzir durante o verão. Tudo verdinho. Faz gosto demais a gente viver, a plantar e ver os legumes tudo ver. Tudo vingando. De tudo que plantou, tá vingando de tudo. Aí, melancia, pepino. Machis, daqui a pouco tempo tem que abrir. Tem, vai aparecer mamão, tem umas casinhas de mamão já aqui, já saindo, furou. E bananeira também, peço que daqui um dia tá soltando caixa. Tudo vai melhorando daqui para frente, Deus quiser. Olha aqui o pé de quiabo que tá florando, essa florzinha dele ali. É bonito, uma das flores que eu acho mais bonito. É dele e também do algodão. Olha a florzinha do quiabo aqui, como é bonitinho. É bonito demais. É bonito. Só que mais um dia tá tudo cheio de quiabo. A florzinha que vai abrir, tem essa outra aqui também. Tá bonito. É. Só que mais um dia vocês vão ver o que é bonito aqui. Pra botar ele numa panela de feijão, o cara come que pega. É verdade, é viu? Bom. É bom demais. É. Quiabo, maxixe, giló,
É bom demais. Tudo era mata aqui, começando no começo aí. Hoje todo mundo tá vendo como é que tá aqui. A diferença é muito grande. Verdade, viu? Tem bananeira, tem tudo. Tem meia para cara, tudo. Tudo seguro, que depois que molhar disso aqui, depois que a boneca, pode passar 20 dias aqui que o milho não perde mais, não. Não é espírito. É verdade. Vinga todo. Vinga, olha. Ele que tá aqui já, ó. Com a chuva que tá aqui, pronto. E o feijão, ó, todo bagiano, todo florido também. É por isso que a gente não tem tudo aqui ainda plantado, porque a gente começou do zero. Se você assistir uma playlist que tem a gente começando o sítio, isso aqui é um milagre. O jeito que tá aqui é um milagre, né, pai? É um milagre de Deus. O negócio não é brincadeira, não. Tá no ponto, secado, queimar todinho, abaixo, secar todinho, né? A gente tava toda seca. E uma tinha uma seca, mas precisou ajeitar todinho. Aí o cabo ajeitado, só coragem mesmo que Deus dá pra gente pra ver. Não é pra todo mundo, não. É verdade. Se todo mundo fizer, só tá bom. E pra você que tá chegando aqui novo no canal e não conhece o nosso canal, e tá conhecendo agora, meu nome é Marcos, e do meu pai é Francisco Pedro. Já se inscreve no nosso canal, dá uma forcinha aí. É muito importante pra gente. A gente agradece demais. Vou mandar um abraço para vocês todos que acompanham o nosso canal. Que Deus abençoe que vocês todos, que nós estamos chegando quase 100 mil inscritos. Deus abençoe vocês tudinho. Fico muito grato com o que vocês estão fazendo por nós. É verdade, pessoal. Muito grato mesmo por sempre compartilhar nossos vídeos, assistir até o final. E a gente está chegando aí, batendo já quase 100 mil inscritos. Que Deus abençoe a cada um de vocês. A gente só tem a agradecer mesmo. Vocês são demais, né? Muito obrigado mesmo de coração. A gente queria dar um abraço pessoalmente em cada um de vocês, né? Mas não tem como. Mas a gente manda esse abraço para cada um de vocês. Que Deus continue abençoando. Hoje já está 97 mil quase. 97 mil inscritos. E a gente só tem muito a agradecer a Deus. A cada um de vocês por chegar até aqui. Continue compartilhando, assistindo nossos vídeos até o final. Que já a gente fecha os 100 mil inscritos. Eu vou mandar um abraço aqui também para Dinha Costa. É de Fortaleza. E mandar um abraço também para Bem-vinda Cristóvão. Ela disse que é da Ilha de Madeira, Portugal, na França. Mandou um abraço para a gente aqui também. E que a gente mandasse um abraço para ela. Muito obrigado por acompanhar a gente. E mandar um abraço também para Thelma Guimarães de Almeida, em Manaus. Muito obrigado por acompanhar a gente também. E João Batista Gomes. Muito obrigado, meu amigo, por acompanhar a gente. É de Mato Grosso, Papagaio. Quem a gente não mandou um abraço, se sinta abraçado por mim, pelo meu pai, pela minha mãe, pela nossa família, né? Um tchau para vocês todos que acompanham o nosso canal. Muita felicidade e muita sorte para vocês. Deus abençoe. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Que eu já quero agradecer a cada um de vocês que assistiu o vídeo até aqui. Muito obrigado, forte abraço. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Hoje a gente vai levar nas costas mesmo. Não trouxemos carro de mão, não. Isso aqui é o meu, ó.